noite. Quero começar dizendo que é um prazer e uma honra para mim estar aqui atuando como mediador nessa mesa, né, com o escritor e crítico Silviano Santiago. A nossa mesa funcionará da seguinte forma: eu vou fazer uma breve apresentação do Silviano, né, aí eu vou fazer algumas questões, né, algumas questões para a gente começar a nossa conversa, e em seguida já abro, ele vai fazer uma exposição inicial respondendo essas perguntas, e em seguida eu vou abrir as perguntas para vocês, né, a gente vai fazendo aqui a condução da nossa conversa. Bom, apresentação, né? O Silviano, como bem diz o lugar comum, dispensa apresentações, né? Mas isso, claro, como também nos ensina o lugar comum, não me dispensa de apresentá-lo, né? Até porque, em alguma medida, apresentá-lo é a minha maneira também de homenageá-lo, né? Listando os seus feitos e, principalmente, as suas publicações, né? Então, nascido na cidade de Formiga, em Minas Gerais, em 1976, Silviano Santiago se transferiu em 1947 para Belo Horizonte. De lá saiu em 1960 para o Rio de Janeiro e daí sai para realizar seu doutorado em Paris sobre André Gide. Da França vai para os Estados Unidos, dar aulas na Universidade do Novo México, em Albuquerque, e de 1962 ao início da década de 70, dá aulas em diversas universidades americanas. Foi professor no Brasil, depois da PUC-Rio, da Universidade Federal Fluminense e pesquisador na UFRJ. Voltou várias vezes aos Estados Unidos e à França para dar aulas como professor visitante, foi presidente da Associação Brasileira de Literatura Comparada, a ABRALIC, diretor do Centro de Pesquisas da Fundação Casa de Rui Barbosa e cofundador e coordenador adjunto do Programa Avançado de Cultura Contemporânea, PAC, na Escola de Comunicação da UFRJ. Entre os seus livros podemos destacar, e vocês vão ver que é uma lista relativamente longa e eu tentei fazer uma seleção em crítica, Carlos Drummond de Andrade, o volume da coleção Poetas Modernos do Brasil, Uma Literatura nos Trópicos, Vale Quanto Pesa, Nas Mares da Letra, O Cosmopolitismo do Pobre, As Raízes do Labirinto da América Latina, Vida como Literatura, Hora Direis Puxar Conversa, Aos Sábados pela Manhã, que, salvo engano, é o último, viu? Em ficção, a gente pode citar Em Liberdade, Stella Manhattan, Uma História de Família, Viagem ao México, Kate Jarrett no Blue Note, De Cócoras, O Falso Mentiroso, Histórias Mal Contadas, Heranças, Anônimos, Mil Rosas Roubadas. E também a poesia, né, porque é uma obra bastante múltipla, que a gente pode citar Crescendo Durante a Guerra numa Província Ultramarina e Cheiro Forte. Também organizou, entre outros livros, Glossário de Derrida, Intérpretes do Brasil, a correspondência completa entre Carlos Drummond de Andrade e Mário de Andrade, né, que se chama Carlos e Mário, e República das Letras, de Gonçalves Dias a Ana Cristina César, Cartas de Escritores Brasileiros. Ganhou vários Jabuti, vários outros prêmios com seus livros, além de prêmios pelo conjunto da sua obra, né? E eu vou citar só alguns aqui. Em 2010, o Prêmio Governo de Minas Gerais de Literatura. Em 2013, o Prêmio Machado de Assis da Academia Brasileira de Letras. E, recentemente, foi homenageado no Chile com o Prêmio Ibero-Americano José Donoso, 2014, da Universidade de Talca, assim como com o doutorado honoris causa pela Universidade do Chile. Bom, vou começar glosando, né, agora feita essa breve apresentação, né, que sirva um pouco como homenagem, eu vou começar glosando palavras do próprio Silviano, extraídas de um célebre ensaio dele sobre Caetano Veloso, né, que tem um ponto que eu estava relendo, sobretudo os livros, os primeiros livros, né, que fazia tempo que eu tinha lido, né, os últimos eu li há menos tempo. Tem um trecho que eu resolvi citar aqui, que diz assim: façamos um pouco de história, né? Você escreve, façamos um pouco de história para poder depois descartar-se dela, né? Então, acho que pensar uma vida na sua relação com a obra é isso também, né? Então, Silviano, acredito que seria interessante, para quem está acompanhando a nossa conversa, né, que você falasse um pouco, inicialmente, sobre o seu percurso intelectual, né? Em suma, tentar falar um pouco a respeito de como o menino de Formiga, né, como o menino de Formiga, com a formação que teve naquela cidade, naquela época, chega até o presente. Como é que esse percurso é feito, né? E, a partir disso, que dissesse também como vê a singularidade do seu trabalho como escritor e crítico, né? Porque eu acho que essa convergência, essa ação comum, eu acho que é mais interessante do que a gente pensar qualquer disjunção entre uma coisa e outra, né? Qual é a singularidade desse trabalho ao longo desse tempo,
né? E, sobretudo, como vê, talvez, o seu trabalho hoje, né? O que é alguma maneira também de... o seu trabalho no presente, que é uma maneira também, imagino, de dizer como é que você vê o nosso presente. Tá. Né? Então, vou começar por aí. Boa noite a todos. E eu gostaria de agradecer ao Sterzi. Se me permite, meu último romance deveria ser chamado Exagerado. Sim. Mas eu achava que não seria um título muito legal. Então, eu lhe agradeço pelas mil rosas roubadas aí, que foram um exagero. Mas é sempre simpático, porque eu me lembro de Darcy Ribeiro. Nós estivemos aqui em São Paulo, na USP, numa mesa da SPPC, e o Darcy Ribeiro, a pessoa que nos apresentava, é claro, o Darcy todo mundo conhecia, a mim ninguém conhecia, então fez a minha apresentação e disse: Darcy Ribeiro, dispensa a apresentação. Ele ficou completamente louco, completamente louco, levantou, bateu a mão na mesa: não dispenso, não, eu gosto de que as pessoas digam quem eu sou. Então, nesse sentido, não dou uma de Darcy, porque não há necessidade, porque você foi até um exagerado. Mas eu gostaria, antes de mais, de agradecer à querida Heloísa e ao Lourival o convite que me fizeram para estar aqui esta noite, e ainda o Claudinei, que deve estar por aí à luz, me impede de vê-lo. E eu pensei o seguinte, quer dizer, é claro, vindo de Heloísa, de Lourival, desse grupo, eu tinha absoluta certeza que nunca teriam colocado a preposição ou, né? Escritor ou crítico, né? Quer dizer, eu já sabia que seria a preposição e, assim como poderia ir acrescentando outros substantivos com a preposição e, né? Escritor e crítico e professor. E até, já que você falou de meus 12 anos de juventude nos Estados Unidos, Latin lover, amante latino, se fosse o caso. O fui, hoje não mais. Em todo caso, quer dizer, essa série, então, é uma série que eu reputo muito boa, porque ela evita, e aí eu peço desculpas por essa pequena interferência, que eu não repetirei mais, acadêmica. Porque me tira do complicado e me coloca no complexo. O complicado, não é, vem de plicare, que é dobra. Quer dizer, não há dobras, de maneira nenhuma. O complexo vem de plectere, que é urdir, tramar. Quer dizer, então, a necessidade, quando você tem essas várias atividades, você deixa de se dobrar sobre si mesmo para apenas se repetir na sua própria obra criativa. Quer dizer, você começa a inventar, urdir percursos, urdir tramas, entende? Que, de certa maneira, tornam, obviamente, a questão da sua identidade um pouquinho mais complexa. E essa complexidade, sobre essa complexidade da identidade, que é uma identidade, no meu caso, em diferença, eu tenho que dizer, né? Essa identidade me leva a lembranças, não é? Da minha infância em Formiga. E eu seria um tanto confessional, na minha família nós somos 11 irmãos, quer dizer, um excesso. E do outro lado, não é? O que é extremamente importante da minha vida é a perda da mãe, quando eu tinha 1 ano e meio de idade. Então, eu vivi entre o excesso e a perda. Eu tive que constituir para mim mesmo uma espécie de lugar entre, eu acho que já estão percebendo, né? Como o entre aqui tanto caminha para o entre lugar do discurso latino-americano, como também encaminha para Stella Manhattan, que é aqueles personagens que são constituídos sobre a forma de dobradiça, não é? Porque eles tanto falam, se exprimem e narram em termos do masculino quanto em termos do feminino. Quer dizer, esse jogo, então, esse entre, uma espécie de oco, uma espécie de vazio,
que eu constituo como formação da minha identidade, distante da família, entende? Daí a noção muito forte em tudo que eu faço de solidão. Quer dizer, o Marçal de Aquino falou que tinha 8 irmãos e era a experiência dele de socialismo. Eu, infelizmente, a minha experiência de socialismo é política, ela não vem da família. É porque é impossível você acreditar que possa haver uma socialização entre 11 irmãos. O que há, e ainda mais que ela tem como oposto uma perda muito grande. Então, é nesse oco, nesse vazio, que vai se constituindo minha identidade. E ela, minha identidade vai sendo constituída de maneira bem concreta, não pelo meu conhecimento da cidade, mas pelo amor que eu tenho pelos gibis. Eu leio gibi enlouquecidamente o tempo todo. Nem sou tão bom aluno. Aliás, tomarei 2 vezes bomba no Colégio Estadual de Minas Gerais. Há um jogo aí complexo também nessa minha relação entre essa obsessão, né, por algo que não é utilitário, que não pertence ao educativo, né, e algo que faz com que a minha imaginação extrapole, né, saia deste vazio que é constitutivo da minha própria identidade. Então, é nesse oco, então, que eu vejo histórias e quadrinhos e vou ao cinema todas as noites. Agora, vocês podem imaginar, então, que o meu imaginário infantil é a Segunda Grande Guerra Mundial. São super-heróis, não há como. Aqueles super-heróis eram os filmes que eu via, Perigos de Nioca, o Espião, etc., etc., e é que minha imaginação, então, trabalhava de uma maneira muito borbulhante, que me impedia, inclusive, de ter uma relação muito estreita com a própria província. É claro que eu sei quem é meu vizinho, João Branco, que era dono do armazém, em frente era o senhor Nhon Campeiro, que, por sua vez, era dono do açougue, por assim diante. É claro que eu sei essas coisas. Mas essas coisas só têm importância para mim muito posteriormente. E é uma frase de Drummond, e eu gostaria de dizer desde já, então, que essa minha fala também é apenas para provar que eu sou personagem de Drummond. Quando Drummond diz como foi que a infância passou e nós não vimos. Isso está em Confissões de Minas. A infância passou e eu não vi que a infância passava. Porque a minha infância ela estava motivada por uma imaginação empolvorosa. E, por outro lado, com uma invenção constante de eus, por que essa invenção constante de eus? Porque minha família, sendo católica, era obrigado a confessar, né? E todos os sábados fazia a confissão para comungar no domingo. E meus pensamentos eram tão loucos e tão suicidários, né, em virtude da perda, em virtude de todas essas coisas, que eu tinha de inventar as minhas confissões. E as minhas confissões, então, eram totalmente falsas. Cada vez eu apresentava, porque eu não podia dizer ao padre, eu gostaria de me suicidar, eu gostaria de desaparecer. Isso seria um escândalo tão tamanho que eu fui, assim, criando esses personagens e a partir daí que eu começo já a fazer literatura. E eu já começo a fazer literatura, portanto, num lugar entre que, ao mesmo tempo, província, e, ao mesmo tempo, cosmopolita. Porque eu vivi a Segunda Grande Guerra Mundial. Quer dizer, se vocês leram Crescendo durante a guerra numa província ultramarina, é isso, né? Eram os filmes de Fred Astaire, Bert Grable, que era meu imaginário. Ou então Capitão Marvel, Shazam, Tocha Humana, Homem Bala, Mulher Bala. Quer dizer, todas essas figuras estavam ali de maneira muito viva, entende? Então, esse imaginário meu. E, nesse sentido, então, eu gostaria de ler para vocês um poema de Drummond, que está explicado num texto meu, não é? O poema se chama Infância. E aí acho que vai ficar claro por que eu estou me dizendo, não é, que eu sou personagem de Drummond. O poema Infância diz: meu pai montava a cavalo e ia para o campo. Minha mãe ficava sentada cozendo. Meu irmão pequeno dormia. Eu, sozinho, menino entre mangueiras,
lia a história de Robinson Crusoe, comprida história que não acaba mais. Quer dizer, então, esse espaço meu é bastante semelhante a esse espaço onde Drummond cria a si mesmo, tomando de empréstimo a linguagem lacaniana, de uma maneira especular. Mas só que a figura no espelho de Drummond não é a própria figura dele fragmentada que se recompõe no espelho, né, como íntegra. A figura que o constitui desfragmentado é Robinson Crusoe. E daí, sem dúvida, durante todo o início da poesia de Drummond, a preponderância desse individualismo possessivo, que eu também herdei, esse individualismo possessivo que vai constituir a literatura de Drummond. Agora, o que eu acho fascinante aqui é que é eu sozinho, menino, entre mangueiras, não debaixo da mangueira, entre mangueiras, porque as mangueiras eram a própria ilha de Robinson Crusoe, era aquele espaço, não é para voltar, aquele lugar, aquele espaço que ele constituía como espaço da individualidade dele. E foi muito semelhante para mim a constituição de um espaço da minha identidade entre o excesso e entre a perda. Talvez aí também se entenda, né, em Stella Maratta, como ele é feito de uma maneira excessiva. Como Mil Rosas Roubadas é excessivo, embora o estilo não seja. Entende? É sempre... O que que é Stella, o que que é Mil Rosas Roubadas? É a história de uma sobrevivência. É a história de alguém que sobrevive ao grande amigo, ao grande amor. E ele sobrevive a esse grande amigo... Por quê? Por uma crença muito forte na vida, na morte. Quer dizer, então, esse é outro jogo que é extremamente importante, não é? Na constituição, da minha constituição como criador e como crítico, é o tema constante, não é? Desse jogo de buscar na vida, Caetano Veloso é um belo exemplo, que são meus textos sobre alegria, não é? Buscar essa Nietzsche, não é? Buscar uma espécie de dupla afirmação para retomar Nietzsche através de Deleuze. Né? Você diz sim à vida e você diz sim à morte. E Mário de Andrade, sem dúvida, todo o tempo me ocupando, que eu tenho um personagem, inclusive, que se chama Mário em Uma História de Família, que é a própria dor é uma felicidade. Quer dizer, você diz sim à dor e você diz sim à felicidade. É essa dupla afirmação. Agora, se vocês, voltando ao poema de Drummond, se retoma esse poema de Drummond, né, o que que nós vemos aí? O que nós vemos, então, é... Basta substituir comprida história de Robinson, quer dizer, a história de Robinson Crusoe, que é aquela história que o desdobra, né, de certa maneira, num menino não provinciano, mas um menino que vive a aventura da leitura, quer dizer, é a importância também da experiência da leitura para mim. Quer dizer, essa experiência da leitura que me torna tanto criador, não é, por um lado, quer dizer, você não consegue escrever se você não lê, como também o crítico. Quer dizer, então, essas coisas, quer dizer, o crítico é feito de quê? O crítico é feito da leitura que ele faz. E daí uma dificuldade que muitas vezes eu tenho de querer compreender, de não poder compreender muito pessoas que fincam a bandeira de que a experiência ela só tem de ser uma experiência vivida. Eu acho que essa, você pode viver tanto a vida quanto você pode viver a vida da leitura, do livro, a vida da leitura. Nesse espaço, entende? Nesse espaço que não é somente um espaço de leitura, é um espaço da própria identidade, da própria constituição do ser. Quer dizer, e esse espaço é um espaço entre, né? É uma espécie de ilha que não chega a ser família, que seria, de certa maneira, uma vida familiar... organizada a partir de determinados valores, que são os valores clássicos, né, da família tradicional mineira, e, por outro lado, né,
a perda, né? Essa perda é que traz um traço também muito importante na minha literatura, é que tudo que eu faço, e meu ensaio também, tudo que eu faço é autobiográfico. Tudo que eu faço é autobiográfico. Não consigo ser confessional. Porque se eu fosse ser confessional, eu teria de falar sobre esse oco. E eu não consigo falar sobre esse oco. Eu não consigo falar sobre esse vazio. Quer dizer, então, o autobiográfico são esses personagens que eu inventava para o padre, a fim de que o padre me desse apenas cinco, rezasse, não é, 10 ave-marias e 5 padres nossos. E esse jogo, então, né, quer dizer, do autobiográfico, ele me persegue. Né? Você vê que aí está o próprio entrelugar. O que, que é isso? Não é nem uma coisa, nem outra, são as duas coisas. E que me levam, inclusive, eu vou saltar esse período, mas eu tenho de mencioná-lo, que é a questão da diferença. Quer dizer, todo o meu pensamento, ele se fundamenta na diferença. Quer dizer, ele não se fundamenta numa identidade que seria, por exemplo, ou a província, ou, para usar uma terminologia de Benjamin, que eu gosto muito, que seria o narrador lavrador, nem o narrador marinheiro. Eu sou, ao mesmo tempo, o narrador lavrador e o narrador marinheiro. Eu sou aquele que conta as informações sobre a terra, não é? Uma história de família é isso, crescendo durante a guerra numa província ultramarina é isso, e, ao mesmo tempo, né, eu tenho Stella Manhattan, Espaço Nova York, Viagem ao México, que é Anton Arthur no México, e assim por diante. Quer dizer, essas coisas coexistem num entre-lugar, portanto, não é, que foi constituído, e estando na universidade se falou muito sobre isso aqui, não é? Foi constituído de maneira que eu nunca pudesse exprimi-lo. É a primeira vez que eu estou dizendo essas coisas que eu estou dizendo hoje. Quer dizer, embora elas, de certa maneira, sejam fundamentais para o conhecimento daquilo que o Stuart Hall chama atenção, e eu acho que é válido para todas as minorias, eu me refiro às mulheres, questões de gender, me refiro às questões étnicas, aos pretos, aos negros ou afro-brasileiros, me refiro aos homossexuais, e que é o fato de que é impossível você fazer teoria sem levar em conta o ser privado. Quer dizer, da teoria está tanto o ser público quanto o ser privado. E essa mistura, então, de ser público e de ser privado, se você me permite, essa sujeira de determinada perspectiva, é uma sujeira, né? É uma sujeira teórica, faz com que, não é, eu me manifeste, inclusive, tenho muito prazer em me manifestar, por exemplo, através de depoimentos, através de entrevistas, eu sempre dei muita entrevista. Quer dizer, que é uma maneira de quê? É uma maneira de o ser privado se adentrar e se explicar e explicar, de certa maneira, não só a atividade de criação, como também a atividade crítica. Então, eu diria que, de uma certa perspectiva, não há possibilidade de você fazer, quer dizer, desde que você tome partido, né? Eu acho que ficou claro, né, que eu sou uma pessoa que sempre tomei partido. Quer dizer, desde que você tome partido, não há possibilidade de pureza. E aí, as pessoas que conhecem minhas teses sobre literatura comparada sabem, não é, que o entrelugar do discurso latino-americano é exatamente um texto contra a crítica que acredita que possa encontrar uma determinada pureza através do estudo de fontes e de influência. Quer dizer, você busca a fonte de um poeta ou de um romancista estrangeiro e acredita, né, que... E daí advém, né, um texto também meu, de 1970, que teve alguma repercussão, que é essa de Queiroz, autor de Madame Bovary. Quer dizer, então você tem que fazer determinados jogos com o tempo, com a precedência,
com as noções possíveis de imitação, etc., para quê? Para insistir na questão da diferença. O que difere, né? Não me interessa o que há em essa de Queiroz que seja de Baudelaire, que seja de Flaubert. Me interessa em essa de Queiroz aquilo em que ele se diferencia de Flaubert. Quer dizer, colocar sempre a ênfase da diferença e não na semelhança, não na fonte, na influência. Quer dizer, é o que eu tentei fazer aqui, segundo o conselho de Heloísa, rapidamente, 15 minutos, 20 minutos, um pacote, né? Eu tentei fazer esse pacote aqui, em que eu desconstruo completamente qualquer possibilidade de querer neutralizar ou escamotear ou neutralizar, né, o escritor no crítico, ou o crítico no escritor e no professor, e assim por diante. Não é? Quer dizer, é essa fragmentação que eu acho graça. Quer dizer, Mallarmé disse, né, que a destruição foi a minha Beatriz. Né? Uma célebre frase de Mallarmé, eu direi que a fragmentação foi a minha Beatriz. Quer dizer, é uma fragmentação, por quê? Porque eu não consigo trabalhar através da dobra, apesar de André Gide, meu objeto de tese, só trabalho por dobras. Quer dizer, na minha tese, inclusive, eu mostro uma cena em que um menino árabe rouba uma tesoura de Michel. E Michel, pelo espelho, vê que o menino rouba a tesoura, mas não tem coragem de repreender o menino. Quer dizer, toda a questão da sensualidade gidiana está nessa cena, não é? Quer dizer, e posteriormente, nos Boedeiros Falsos, é Eduard que entra numa livraria e enxerga um menino que rouba um guia da Argélia. Vocês veem que nessa repetição, nessa dobra, está a explicação de Gide. A passagem, não é, da sedução, do amor, ou do desejo que ele tinha pelas crianças árabes para esse amor e esse desejo pelas crianças parisienses. Uma tesoura roubada, né, que era toda enferrujada, e um livro, né, que é um guia da Argélia. O menino rouba um guia da Argélia. Quer dizer, o analfabeto, o letrado, quer dizer, todos os jogos de Gide, eles funcionam através dessas dobras. E ele é tão, a meu ver, num certo momento, é tão ridículo que ele tem uma página, porque ele é um grande músico, né? Ele tem uma página que ele vai dizer que eu nunca serei um compositor. Eu serei sempre um intérprete. Quer dizer, ele, essas dobras, assim, como que neutralizam, de certa maneira, essa imaginação empolvorosa que ele tinha, a ponto de ele se recusar a compor música e só querer ser intérprete, querer ser só leitor de música. Então, eu diria que por aqui estão os 20 minutos. Sim. Muito obrigado. Bom, eu vou abrir para perguntas. Eu vou abrir para perguntas. Eu queria fazer um breve comentário aqui. Então, quem já quiser ir pensando nas perguntas, é a hora, né? Porque sempre fica aquele silêncio, as pessoas ficam, vou fazer a pergunta, não vou fazer, então já se prepare. O que estava pensando quando você deu seu depoimento, tem um centro dele, assim, que roda em torno dessa leitura da sua vida por meio do Drummond, né? Por meio desse poema Infância do Drummond, né? E eu fiquei pensando que que seria interessante, talvez, ler esse poema em conexão com o poema do João Cabral, que é uma situação completamente diferente, mas que eu acho que deixa uma coisa muito, muito clara, que é aquele poema chamado Descoberta da Literatura, que é um poema que ele vai falar que os trabalhadores do engenho vinham e traziam para ele os romances de cordel, ele lia, né? Que é o fato de que eu acho que tem muito a ver, assim, eu poderia interferir no poema do Drummond, na medida em que, para você, a descoberta da literatura não se dá através da literatura. De maneira nenhuma. Como acontece com o Cabral, né? Porque no Drummond acontece através do Robinson Crusoe. Então, eu acho que isso é interessante, que em alguma medida a gente pensar isso, que a descoberta da literatura não se dá através da literatura, e isso acaba marcando muito a sua obra. Vocês, né, escutaram o Marçal de Aquino. O que o Marçal de Aquino disse? Exatamente essas coisas que eu estou dizendo. Quer dizer, eu acho que a geração modernista, se você...
se a gente puder falar um pouco aqui academicamente, a geração modernista é uma geração literária, é a literatura literária. A nossa geração é a geração cinematográfica. Exatamente. Não é por casualidade que Glauber Rocha é o nosso maior representante. Não é por casualidade que Hélio Oiticica é o nosso maior representante. Entende? Não é por casualidade que as pessoas dizem que a literatura anda em baixa e que as artes plásticas são muito mais importantes, ou o cinema é muito mais importante, etc. Não é? Quer dizer, há uma geração, a nossa geração da imagem. Eu chego ali à literatura muito tardiamente, com 15, 16 anos. Eu vou ser crítico de cinema antes, com 16 anos eu já era crítico de cinema. Eu entrei para o SEC. Uma das coisas que eu gosto em teoria literária é porque eu li a teoria sobre cinema. Eu li Eisenstein, eu li... nem sei se eu me lembro dos nomes agora, mas eram aqueles Bela Balas, que era um húngaro. Eu li a revista Sight and Sound, a revista italiana Cinema Manovo. Quer dizer, então, eu já tinha, mesmo vendo cinema, já tem essa teoria trabalhando, entende? Já tem uma teoria trabalhando. Então, quando eu vou... trabalhar com literatura, quer dizer, eu já faço uma leitura meio, né, com uma visão armada, né, para retomar um célebre título. Né. Essa visão armada é muito importante. E eu acho que acho que por isso que vocês ficam tão excitados com competição e essas coisas, né, porque a nova geração é música popular, não tem jeito. Não é à toa que Leminski é best-seller. Entende? Quer dizer, é uma geração muito de música popular e lembre-se, não é? Já que estamos falando aqui, não é, de competição, lembre-se as célebres competições em televisão de música popular, que deu Chico, que deu Caetano, que deu Gil, que deu etc. Quer dizer, que são mentalidades muito diferentes. Quer dizer, essa é uma outra questão que eu acho importantíssima, porque eu fiquei assim... meio com o pé atrás com a Alicia Ruiz, né? Quer dizer, é esse momento em que você, não é? Em que você deixou de ser novíssimo para ser novo, porque tem novíssimo na frente, entende? Então, quer dizer, para mim, por exemplo, o meu problema básico era suplantar os modernistas. Quer dizer, daí, se vocês quiserem, Em Liberdade, que é o diário falso de Graciliano Ramos. Quer dizer, meu problema era esse, era suplantar os modernistas. Meu primeiro romance chama O Olhar, que é um diálogo meu com Lúcio Cardoso e Clarice Lispector, e está lá dito desde a primeira página. Entende? Quer dizer, então, agora o jogo é com os novíssimos, e que é muito pior para a gente. Porque ali a gente é fonte de energia. Agora, a hora que você tem novíssimo na sua frente, são eles a fonte de energia. E isso é complicadíssimo para a gente poder digerir e tentar manter um diálogo com isso que nos escapa. Entende? E ainda bem que nos escapa, né? Ainda bem também que nos escapa. Quer dizer, é esse jogo que eu acho fascinante hoje para mim, entende? Que, ao mesmo tempo, também uma desestetização, acho que na fala da Heloísa isso fica sempre muito evidente, né? Uma desestetização da literatura e uma questão de denúncia social. Né? E uma leitura, quer dizer, aquele elogio da palavra, no fundo, é um retorno, não é? Dos anos 30. Né? E tem uma coisa, eu até trouxe, mas eu não vou ler para vocês, mas eu recomendaria... que aqueles que estiverem interessados, tem Mário de Andrade, tem um livro feito pela Tele, Entrevistas e Depoimentos, e tem um depoimento dele de 1934, que é uma maravilha, quando ele descobre que ele deixou de ser novíssimo para ser novo, porque tem novíssimo na frente. Entende? E tem novíssimo na frente que não faz o que ele faz, que é o romance nordestino. Sim. E ele não fala. Olha, é de uma beleza, é de uma beleza. É claro que está muito marcado pelo tempo. É muito a traição do Clerc, né? Dos homens de espírito, do Julien Bandat. Está muito marcado pelo Julien Bandat, por quê? Exatamente, né? Nós não podemos mais buscar o bem, o bom, o melhor, etc. Né? Todos os princípios, né? Toda a busca filosófica, nós temos que buscar o quê? Nós temos que buscar o efêmero da guerra, o efêmero
dos campos de concentração, que aí virão, e assim por diante. Né? Quer dizer, é esse momento que é chamado de traição. Só que eu acho que isso é um equívoco ler Bandá ou ler a atualidade a partir de Bandá. Eu ia ler para mostrar que pode haver um equívoco quando você não mantém um diálogo com a nova geração. Quer dizer, eu tenho 78 anos, né? Então estou falando de cadeira. Quer dizer, então eu sei que existe uma nova geração dificílima de você dialogar com elas. Eu acabo de escrever um prefácio, mas eu tento tudo. Eu acabo de escrever um prefácio para um livro do João Camilo, que é uma série de artigos, só uma série de artigos, sobre literatura da periferia. Claro que eu não posso fazer literatura da periferia, meu Deus, mas eu posso manter. Quer dizer, até trouxe uma frase que eu gosto muito do Ferrez, né, que vocês devem conhecer: não somos o retrato, pelo contrário, mudamos o foco e tiramos nós mesmos a nossa foto. Que é uma frase clássica, não é, do Ferrez. Quer dizer, eu não quero escrever poemas a crianos, entende? De maneira nenhuma. Aquele seringueiro lá no Acre, não é isso, entende? É como dialogar com o seringueiro do Acre quando o seringueiro do Acre já tem a palavra. Aí fica muito difícil, entende? Fica muito difícil, porque ele tem a palavra. Obviamente não é a minha palavra. Não pode ser a minha palavra, é uma outra palavra. É uma palavra diferente, entende? Essas coisas que me, sabe, não anular, não negar, não constituir uma dobra, entende? Mas tentar jogar uma ponte. Como gosta de dizer muito J.J. Veiga, eu adoro J.J. Veiga, que é um dos grandes contistas brasileiros, que ele diz assim: não é uma ponte de atravessar, é uma ponte de subir. Quer dizer, ele sempre está dizendo essas coisas, que a ponte de subir é abertura por quê? É abertura para a sua própria utopia e para o seu próprio sonho. Quer dizer, se eu conseguir esse diálogo, eu estou subindo, entende? Eu estou indo para um outro nível, entende? Se eu conseguir esse diálogo, em lugar de neutralizá-lo, em lugar de escaboteá-lo, ou em lugar de erradicá-lo, entende? Ou dizer que isso nada tem a ver comigo, porque minhas preocupações são outras. São outras e estou... Né? Bom, perguntas? Se não tiver, eu tenho mais aqui. Sou eu. Ah. Oh, pois não. Alô? Sim, 12 anos nos Estados Unidos. Então, para fazer a ponte com conexões, você poderia falar um pouco mais sobre suas atividades em Buffalo, New Mexico, Nova York, Washington, etc., porque a gente tá coincidindo agora nos Estados Unidos, na Brasa e outras instituições, de fazer um pouco de memória cultural da profissão, e você seria uma das figuras destacadas, certo? Então, gostaria de ouvir como você lembra aqueles anos entre que 62 e... Ah, 74. 74 até os anos 70. Quer dizer, vou ser muito rápido, porque quer dizer, isso seria capítulo imenso, né? Vou ser muito rápido. Quer dizer, o que foi fascinante para mim nos Estados Unidos, em primeiro lugar, que eu estava vindo da França. Quer dizer, então, uma das coisas, eu fui à França para fazer o doutorado e o saber. Agora, na França, naquela época, e todo mundo sabe hoje, não há biblioteca. Quer dizer, foi uma das coisas mais chocantes para mim, foi não encontrar a biblioteca. Só existe a Biblioteca Nacional. E na Biblioteca Nacional tem que fazer fila. E se você não é protegido, você não tem uma mesa. Você só pode ler livro se você tem numa mesa. Quer dizer, a primeira coisa mais maravilhosa dos Estados Unidos para mim foi a descoberta da biblioteca. Eu fui para Novo México, uma biblioteca fantástica de 8 andares, em que eu passeava de alto a baixo pela biblioteca, porque eu nunca tinha visto isso, sendo de Minas, da UFMG e do Rio de Janeiro, indiretamente na época, perto da UFRJ, não havia biblioteca também, né? Então, isso foi a primeira coisa, porque o museu que não havia no Brasil, que eu li os livros da Esquerra, eu sempre gostei muito de imagens, sempre gostei muito de artes plásticas. Quer dizer, eu li os livros da Esquerra naquela época, que eram aqueles livros de reprodução.
que eram maravilhosos, entende? Mas não tinha museu no Brasil, a gente não via essas obras de arte. A descoberta do museu é francesa, mas a descoberta da biblioteca é norte-americana, entende? E eu tive a grande sorte de pular de Paris para Albuquerque, Novo México, que foi uma maravilha isso, na época, é claro, vocês podem imaginar que eu xinguei até não poder mais, mas eu me aproximei imensamente da América Latina, quer dizer, se hoje eu posso falar fluentemente espanhol, se eu posso falar, de certa maneira, sobre o discurso da literatura latino-americana, é porque, desde aquela época, eu estou lendo literatura latino-americana. Entendi, porque eu ia constantemente ao México, comprava os livros lá, lia, e, ao mesmo tempo, eu tive um contato muito concreto, não com o afro-americano, mas com o indígena americano. Uhum. E foi fantástico, eu vi coisas inacreditáveis, eu vou citar apenas uma, que era um dos meus alunos, era índio, e ele gostava de mim, se dava bem comigo, etc. E um dia me chamou para visitá-lo na casa, que era uma casa pequeno burguesa, assim, na cidade de Albuquerque. E o susto que eu levo quando eu entro, que é terra de chão batido. Quer dizer, eles tinham aquela casa toda, mas a terra de chão batido, a mesa estava numa terra de chão batido. Quer dizer, é uma coisa chocante para a gente, né? Porque o chão batido daqui vocês dizem, não? Aqui em São Paulo, chão batido? Sim. Quer dizer, pobreza, né? Pobreza total, né? Então, coisas assim. Agora, isso foi fascinante porque também me colocou em contato, eu acho que daí um certo interesse na minha obra, né? Seja pela questão indígena, Macunaíma, etc., a leitura que eu faço, mas, sobretudo, isso saiu recente no artigo da Folha, né? O fato que eu fui levado a fazer cultural studies antes mesmo de cultural studies. Porque, no meu curso, eu evitava, apesar de admirar enormemente esse meu grande mestre, Antônio Cândido, eu evitava exatamente a formação da literatura brasileira, que começa no século XVIII. Quer dizer, eu começava meus cursos pela carta de Pero Vaz de Caminha. E eu, então, fazia uma leitura da literatura brasileira através do período colonial. E eu privilegiava metáforas da semente, etc., coisas assim, que era o trabalho que eu fazia. Isso lá. Aí, de repente, eu trabalho 2 anos, eu vou para Nova York. Em Nova York, eu também, aquele chicano que eu conhecia lá no Novo México, eu vou encontrar sobre a forma de porto-riquenho e dominicano. Eu tenho grandes amigos que são porto-riquenhos e dominicanos. Eu me aproximo muito deles. E eu acho que as pessoas não sabem aqui que eu fui cofundador do Puerto Rican Studies Center na Universidade de Buffalo. E eu consegui que Abdias do Nascimento fosse contratado para o Puerto Rican Studies Center, através das pressões que todos conhecem e conhecemos hoje melhor. E aí, então, eu me aproximei muito também na universidade, porque eu estava na Universidade de Buffalo, e em Buffalo tinha um provost, um decano, né? Tinha um decano que não entendia absolutamente nada do que estava acontecendo. Ele era britânico. Ele não sabia o que estava acontecendo nos Estados Unidos a partir de 68, que eram os porto-riquenhos e os pretos. Então, eu virei uma espécie assim, de conselheiro dele, porque ele tinha vergonha de perguntar aos americanos, aí perguntava. Então, de certa maneira, um certo mapeamento de todas essas etnias, que já estava muito forte e que, para mim, foi muito importante. E depois, na própria Buffalo, eu tive uma sorte fantástica, que foi de ter sido contratado pelo departamento de francês. E aí eu deixei os estudos luso-brasileiros, né? Fui ensinar francês, e foi esse período em que eu fui um estruturalista também da primeira hora, não é? Quer dizer, fui amigo de Foucault, Jacques Derrida, essas pessoas todas, totalmente por coincidência, né? Por eu estar no lugar certo, na hora certa. Quer dizer, e eu tive um contato, portanto, muito estreito com essa teoria. É tanto que o discurso, o entre-lugar do discurso latino-americano é uma homenagem a Derrida, o entre-lugar e a diferença, não é?
E, por outro lado, lá está toda a teorização de Foucault. Não toda, quer dizer, parte da teorização de Foucault, né, e de outros, de Lévi-Strauss em particular, Lévi-Strauss e outros autores. Quer dizer, então, isso possibilitou que houvesse uma certa precedência em certos temas que eu andei tratando e me levou a manter um relacionamento muito bom com Heloísa, né, quando Heloísa começa decididamente a mexer, né, com gender studies no Rio de Janeiro, e depois com Cultural Studies, e hoje com... Hoje, um pouquinho de diferença, que é a... Estou muito velho. É a Universidade das Quebradas, né? Quer dizer, a Heloísa, nesse sentido, é extraordinária, porque ela tem sido bem precoce. Né? Ela tem sido bem precoce nas suas... Perdão. Pois não. Depois, né, só uma coisa... Eu dei uma grande entrevista para o Júlio Ramos sobre o período norte-americano, que está numa revista chilena, no número 8 de uma revista chilena que se chama Papel Máquina. Número 8, Papel Máquina. É muito longa, são umas 20 páginas em que eu historio pela primeira vez toda a minha, quer dizer, a minha vida acadêmica nos Estados Unidos. E que se encontra na internet, não? Assim, não, na internet não. Acho que alguém copiou. Acho que alguém copiou. Já copiou? Acho que eu tenho. É, porque eu tenho o PDF. Se alguém quiser, eu tenho o PDF da revista, porque é difícil me encontrar a revista, mas eu tenho o PDF. Alguém me passou um dossiê que fizeram. Ah, já está circulando? Ah, então isso aí. Então é isso, é ver num ponto essa revista. Perdão. Silviano, quando eu li o Mil Rosas Roubadas, eu fiquei com a impressão que o personagem ele falava no oco. O oco, eu me refiro daí no sentido do Ítalo Morricone, quando ele escreve o perfil da Ana Cristina César, que o discurso biográfico é esse trabalho no oco. Isso. Eu queria que você falasse um pouco mais sobre isso, assim, talvez especialmente com relação ao Mil Rosas Roubadas. Olha... Quer dizer, Mil Rosas Roubadas é um livro sobre o desejo frustrado. Entende? É sobre o amor, mas o amor enquanto desejo frustrado. Eu vou tentar ser o mais gráfico possível. É como se, de repente, né, seu coração tem como objeto outro coração. Mas, no percurso do seu coração até esse coração... o outro coração te rejeita. Então, seu coração fica no ar. Entende? O Mil Rosas Roubadas, de maneira menos, quer dizer, mais poética, é sobre um coração no ar. E é tão violento esse coração no ar e tão maldito, porque ele faz com que aquela pessoa que rejeita também eleja um outro coração, uma terceira pessoa, para como objeto. E essa terceira pessoa o rejeita. Então, o coração também fica no ar. Então, Mil Rosas Roubadas é a história de dois corações no ar que buscam enlouquecidamente outros objetos. E daí, não é? A grande permissividade na vida dos dois. Quer dizer, a permissividade é isso. É você ter o amor frustrado como fonte do seu desejo. Então, na medida em que você tem esse amor frustrado como fonte do seu desejo, você poderá ser apenas daquele que é o seu maior amor, cúmplice. Então, é sobre a cumplicidade. Quer dizer, essa cumplicidade é como... Gide já dizia isso, era uma frase muito importante para mim, faire un coup ensemble. Entende? É fazer alguma coisa, como é que a gente poderia traduzir? Faire un coup, fazer algo de extraordinário juntos, mas separados. Porque o elo é a cumplicidade, o elo não é carnal, o elo não é nem mesmo já o desejo em relação de um em relação ao outro. Entende? Então,
Eu diria que mais do que sobre o oco, é sobre essa... sobre esse lugar em que o desejo se fragmenta também ou se desloca com a velocidade da luz. Acho que já está. Não, temos 10 minutos ainda. Tá. Não sei, perdão, desculpa que eu fiquei preocupado com a hora. Eu não sei se é um pouco isso... porque o oco ali, o oco naquele, no livro, né, seria exatamente a vida como assassina, não é? Que é a citação da epígrafe, não é? A vida como assassina, ela assassina a pessoa que você mais ama, e a vida, ao assassinar a pessoa que você mais ama, você não pode culpabilizá-la, porque esse crime não está previsto no Código Penal. E, ao mesmo tempo, né, foi o que eu falei um pouco antes a respeito de vida e morte, né, e, ao mesmo tempo, né, você fica grato a essa vida que assassina, porque ela deixa você sobreviver. Quer dizer, você sobrevive graças a ela. Você não sabe até quando, né? Mas pelo menos ela te dá um períodozinho de sobrevivência. É sobre sobrevivência, que no fundo a sobrevivência é a experiência da viuvez. Entende? A sobrevivência é a experiência da viuvez. É a experiência da perda de amarras mais profundas do que aquela amarra do coração a que eu me referia. Mas a pergunta é muito boa. É pena que eu pego meio desprevenido. Quem? Não há mais. Temos tempo. Bom, alguém? Nem o João César. Ah, tá. Bom, então, eu tenho uma pergunta aqui. Ah, pois não. Eu queria falar um pouco a respeito desse... você falou um pouco a respeito desse período nos Estados Unidos, né? E tem a volta para o Brasil, né? Eu queria que você falasse um pouco, a respeito de como é que foi essa volta, assim, se foi um... Porque nos Estados Unidos, nesse momento, você mesmo falou da relação com os dominicanos, com os porto-riquenhos em Nova York. Então, tinha toda uma vida política ali e uma política que passava por questões que não eram da política institucional, que estavam muito configuradas. E aí você volta para o Brasil ainda em plena ditadura. Quer dizer, já no momento da... Sim, já extensão, mas... Quer dizer, e aí é uma das coisas, né, importantes que eu não mencionei aqui, mas eu disse que meus livros são todos autobiográficos, é que eu não sou político, entende? Não consigo ser ativista, né? Político sim, não consigo ser ativista, né? Político. Agora, a pior experiência que eu tive, né, na volta ao Brasil foi exatamente de ter um irmão que era secretário do Partido Comunista em Minas. Ele foi preso, torturado, etc. E eu não consigo escrever, não é? A partir do fato concreto. Eu gosto de elaborar, entende? Eu gosto que meus livros tenham um significado que vá além do mero retrato, entende? Do real. E, além do mais, quer dizer, estava sendo já feita uma literatura pelos guerrilheiros. Quer dizer, não fazia sentido eu não sendo um ativista político escrever aquele tipo de livro e fazer concorrência àquilo. Então, foi daí que me veio a ideia de escrever em liberdade. Em liberdade me veio dessa experiência que eu tive. Eu fui até Belo Horizonte, tentei salvar... Quer dizer, aquelas coisas que a gente tem que fazer,
mentir para a polícia, dizer que ele era muito doente, que ele tinha tentado suicídio, etc., aquelas coisas assim. E aí eu comecei o Em Liberdade a partir de Tomás Antônio Gonzaga, porque me interessava o caso Herzog. Entende? E eu queria fazer um... Mas aí era um livro tão metafórico, mas tão metafórico, que ninguém ia descobrir em Tomás Antônio Gonzaga suicidado na Casa dos Contos, em Ouro Preto. Quer dizer, o Tomás Antônio Gonzaga, não, é Cláudio Manuel da Costa. Cláudio Manuel da Costa com Herzog, entende? E aí, de repente, me veio, eu tinha orientado em New Mexico, do Carlos Cortez, eu tinha orientado uma tese sobre Memórias do Cárcere. Aí me veio, de repente, a ideia de Memórias do Cárcere. E eu comecei a trabalhar Graciliano Ramos, que eu já conhecia bastante bem, admirava muito Graciliano Ramos, e aí me veio essa ideia, como sempre, da diferença, da falta, do oco. Aí sim, aí eu falo do oco, que é o que Graciliano Ramos nunca conseguiu escrever e que o próprio filho disse, né, que Graciliano Ramos deixou o livro incompleto, porque ele não quis narrar os últimos dias. Memórias do Cárcere, estou me referindo a Memórias do Cárcere. E aí que eu tenho essa ideia, não é, de, para dar uma maior dimensão à questão do relacionamento do intelectual com a sociedade nacional, né, com o Estado, eu tenho essa ideia, não é, de escrever um diário falso de Graciliano Ramos, no momento em que ele sai da prisão, que, por sua vez, se esbate contra, ou se esbate em Cláudio Manuel da Costa, quando ele é suicidado na Casa dos Contos, que era uma versão que até então a história não aceitava. O meu livro tem esse precedente. E, por sua vez, se vocês lerem com certo cuidado o romance, verão que há referências muito nítidas a Herzog, em particular o padre que fala no enterro de Cláudio Manuel da Costa é Arnes. E são as palavras textuais dele. São as palavras textuais do Arnes que de certa maneira, emendam. Então, a gente tem as grandes repressões intelectuais no Brasil, no século XVIII, na ditadura Vargas, e depois, em 1964. Quer dizer, então, foi dessa forma que eu comecei a reagir, porque, por outro lado, eu tenho que confessar isso, eu sofri demais nessa minha volta. As pessoas não sabem, mas eu perdi completamente a sensibilidade no braço esquerdo, totalmente. Tive que ficar fazendo tratamento durante algum tempo, e aí, obviamente, era uma coisa psicológica, uma coisa assim, entende? E fora o fato de que meu salário caiu 4 vezes, mas isso é outro problema. Mas eu, ao mesmo tempo, adorei, porque eu pude, não é? Eu pude, na PUC, em 1974, dar o meu primeiro curso sobre Jacques Derrida. Quer dizer, não sei se vocês sabem que é a primeira experiência de Jacques Derrida na América Latina, não é? Nós fizemos um glossário, e esse glossário agora vai ser publicado na Argentina. Como, ao lado, vai sair o livro da Gayatri Spivak, né, que é a primeira recepção nos Estados Unidos, de Jacques Derrida, o prefácio que ela escreveu para a Gramatologia, já saiu, e o segundo volume da coleção, que é a segunda reação formal, né? Não simplesmente um artigo, uma coisa, mas sobre o pensamento de Derrida, esse glossário de Derrida, que eu escrevi com meus alunos, quer dizer, com alunos, não, com os participantes de um seminário sobre Derrida. Vai sair em espanhol, mas como exemplo, é claro que está envelhecido, o problema é outro, é ver como é que Jacques Derrida foi recebido na América Latina. Entende? Então, eu tive... De novo, eu ficava muito contente por ter os alunos que eu tive no Brasil, que naturalmente tinham de ser melhores do que os alunos que eu tive nos Estados Unidos, porque nos Estados Unidos, obviamente, eles não eram... Eu não ensinei uma literatura de native speakers. E aqui eu estava ensinando, né, uma literatura de native speakers. Quer dizer, o problema era mais como conduzi-los a um pensamento que fosse mais atual, né? Esse foi um pouco. Mas, em todo caso, são vários lados assim, que se complementam. Eu orientei muitas teses na PUC e alguns alunos são excepcionais, né? Você mencionou o Ítalo, mas tem Flora, tem Cláudia, é um grupo excepcional de estudantes. E isso realmente é uma grande sorte.
Bom, queria agradecer. Eu que agradeço ao Silviano, a todos. E peço agradecer desculpas. A audiência. Para mim foi um prazer enorme